Oi, pessoas do mundo, belezinha com vocês? Bom, gente, no vídeo de hoje eu vou fazer um vlog para vocês aí do meu canal. Que hoje eu vou para uma festa julina, não junina. Por causa que julina, que é do mês de julho, vai ter fogueira lá, eu vou estar com as minhas amigas. E eu tô com a Vitória aqui na minha casa, agora a gente vai tomar banho. Vai lavar esse cabelo, tá horrível. Vai passar uma maquiagem, vai colocar flores aqui no cabelo. E eu vou filmar tudinho pra vocês. E também eu vou filmar na festa. E a câmera se tá estranhando. Nossa, Gigi Maida, que câmera diferente tá essa? Gente, a minha câmera tá diferente mesmo, por causa que eu estou gravando com outra. Não estou gravando com a do meu celular, eu estou gravando da Apple. Gente, vamos começar. E agora eu vou tomar banho, como eu já disse, vou fazer escova, chapinha. Vou se maquiar e vou filmar tudinho para vocês. E aqui tá o celular carregando da Vitória. Mas depois eu tenho que carregar. Por conta que acabou a bateria. Por isso que eu não gravei com ele pra vocês. Mas mesmo assim eu vou gravar um pouco, tá? Gente, agora eu já pedi no cabelo, tô com beijinho rosa, tá? Que é banho. E agora eu vou secar o meu... Isso aqui é segundo negócio, tá? E agora eu vou secar no cabelo, pra depois fazer minha maquiagem, colocar um negócio de flor aqui em cima. E eu vou pedir pra vocês, depois eu vou colocar uma cabelo bonita. Vou mostrar tudo a festa pra vocês, tá? Vou ficar aqui. Gente, agora eu já sequei o meu cabelo. Ela secou. Eu já coloquei essa faixinha aqui de flores. E eu estou com a mais bela, mais rainha dos turbantes. Vitória Maria! Eu? Era pra você desfilar. Ah, tá. Você me chamou? Ela também tá com esse negocinho na cabeça com meias de flores. E o meu é desse tipo Tipo assim. aquele lá, daquele efeito do Snap, sabe? Ah, Você tá faltando uma bolinha aqui, Gi. Então foi aquela aqui. É. Mas só a dela, que eu mostrei no primeiro vídeo, ainda está carregando. Deixa eu mostrar. Tá. E quanto é que tá de bateria? Tá 55%. Não dá Mostra a pra ver. foto de perfil? Não. Por quê? Do WhatsApp? Não, essa. Cadê, gente? Não dá pra Calma, ver. calma. Deixa eu focar. Liga o celular. Não, eu não quero mostrar. Calma. Deixa eu focar. Não focou ainda, calma. Ai, Agora a gente vai se maquiar, vai passar as maquiagens no rosto. Esse é o antes e o depois vai ser a... Então, galera, agora eu já fiz a minha maquiagem. Eu coloquei uma sombra branca e uma sombra cinza. E também tem um vídeo antes desse que é fácil, simples e rápido. Que eu ensinei a vocês a fazer uma maquiagem muito simples. E vamos ver quanto é que tá. Tá, 58. Essa menininha aqui, ela está no banheiro e ela teve uns pequenos problemas com a maquiagem. Tipo, o rímel pode ter caído no olho dela. Só isso. Aí depois eu tirei aquele negócio porque tava me incomodando. E achei que fiquei mais bonita. E depois eu vou escovar os dentes, passar um batom. Já passei blush, já tô pronta. E agora eu vou fazer a chapinha. Partiu! Gente, agora eu já passei o meu batom. Eu passei o roxo. E eu não vou gravar no carro para vocês, porque vai ter muito mais gente. Não vai ficar legal, porque também não é todo mundo que gosta de aparecer no YouTube. Mas eu troquei de blusa. Eu tô com essa... Deixa eu mostrar meu look. Tô com essa blusa. Tô com essa blusa aqui, segura a cintura, que eu também vou colocar. Essa aí que tá frio. Essa legging flanelada. E essa meia aqui, que eu vou colocar o meu sneakers. Que eu sei que eu já conheci o que é sneaker, né? Então, eu vou colocar esses sneakers. E já eu volto. Vou gravar lá embaixo. Gente, agora eu só vou gravar eu descendo lá embaixo. E algumas coisas, porque como tá aqui minha bateria, tá acabando, tá? Então, ele já tá aqui na garagem. E eu não vou gravar muito pra vocês, como eu disse que a bateria tá acabando. E a gente vai... Cadê você? Tá aqui. E eu tirei um pouco meu batom, que tava muito exagerado. E agora a gente vai... Oi, gente, eu já tô aqui na festa, eu vim lavar minha mão. A Gigi tá lá embaixo. Eu peguei o iPad pra gravar um pouquinho pra vocês. Só vim avisar que a gente já tá na festa. A Gigi tá lá embaixo comendo e é muito legal. Muito obrigada pela atenção de vocês e já já a gente grava mais. Beijinho, Agora, gente, eu já cheguei aqui na festa, né? Como eu disse pra vocês. Eu tô aqui, a Vi tá aqui. Ela pegou meu celular, eu subi aqui pra... Seu iPad, né? Ela pegou meu iPad e usou
pra cá. Ela trouxe pra cá porque ela tava lavando a mão e eu sabia que ela tava aqui. Então é isso. Beijo. Olha como é que tá a festa. A gente desceu lá de cima, né? Porque essa aqui subiu. E ó, tá assim. Aqui ela vai pegar o bolo. Vamos pegar aquele ali? E aqui ela vai querer pegar o bolo e aqui fora. Gente, eu disse que ia ter uma fogueira, mas ela já apagou. Nossa, gente, meu olho ardeu. Nossa, gente, quando tipo assim, chego perto da fogueira e meu olho começa a arder. Gente, não, eu não tô chorando. E agora eu vou andar um pouquinho de skate, eu vou mostrar pra vocês. Gente, hoje eu vou mostrar pra vocês. Eu ando de skate. Levanta mais a câmera, pode levantar. Olha, eu aprendi uma coisa que é assim. E agora eu vou mostrar a Vi. Olha a fogueira, agora é a vez da Vi. Vai, Vi! Que, Vi? Fala mais perto. Sabe a minha amiga Gigi? Então, ela me ensinou a fazer uma coisa assim, ó. A gente coloca o pé, a gente vem e vem. Aí a gente vem, pega. E já começa a andar. Já começa a andar assim. Tá uma fogueira aqui. Olha como é essa fogueira. Oh, sabia que tem uns marshmallow pra colocar na fogueira? Cadê? Deixa eu, calma. Sei que não vai dar pra ver muito bem, galera. Mas eu vou mostrar uma coisa pra você. Tá vendo esse carro aqui? Gente, cheio de coisa assim. De biribinha. É que a gente tava jogando, gente, daqui de cima da casa. A gente tava jogando biribinha daqui. E parou nesse carro. Tá bom. Gente, agora a gente tá colocando esse. Deixa bem pertinho do fogo lá. Aê, bem pertinho do fogo. Deixa eu ver. Não, não pode deixar queimar, tia. Assim não. A tia não fez curso. Aí, filha, não deixa muito perto, senão queima igual da tia. Deixa eu ver, Viba. Deixa eu ver o seu. Deixa eu ver. Ó. Olha o da tia Regina. Tenho que colocar mais um pouco. Vou parar de gravar, hein? Eu quero mais marshmallow. Andando um pouquinho de skate. Galera. Tá meio escuro, tá? Eu vou ficar mostrando seu pé, tá, Gi? Olha lá. A Gi me ensinou faz pouco tempo. Calma aí. Deixa eu ver se eu consigo, porque eu sou meio lerda. Vamos lá. Agora são 2h06 da manhã e eu tô muito cansada. E é isso, se inscreva no canal, deixa o like e até o próximo vídeo.